interessante é você querer repelir mosquito, água e citronela. 500 ml num esborrifador desse, você não precisa pôr detergente, porque você não vai matar o mosquito. Você vai lá para fazer uma coisa, espirrar na tua janela, vai espirrar, você não precisa pôr detergente. Detergente sozinho num tubo desse de água, se você for um cara ligeiro, você mata os mosquitos, mata qualquer um, tanto com tiros, né? Ó, tiros são jatos, eu acerto onde eu quero, ou não tem um longo alcance, mas ele é pulverizador, né? Então você compra um desse que você goste, seja melhor. Tem um mosquito aqui, por exemplo, você vai fazer isso daqui e vai pegar ele. Alguma partícula vai pegar. Dependendo da substância que você usar, você vai matar o mosquito. Porque não adianta você pegar um Detefon, os mosquitos estão treinados. Que nem agora aqui, ó. Agora aqui tem um bichinho aqui no teto. É uma pichitioda, sei lá. Ela é aquelas mosquinhas de banheiro. Vou dar um tiro nela. Aqui, ó. Ó. Ela levou um puta de um tiro, cara. Ela tem que cair por aqui, ó. Ela caiu aqui, ó, eu acho. Não, não achei ela, cara. Perdi. Bom, deixa eu mostrar aqui para que vocês possam entender. Lembrando que focando na criolina aí, foquem nela, certo? Aqui tem mosquitos. Mosquito vem aqui apenas por causa minha, que eu tenho sangue O positivo. E o sangue O positivo atrai os pernilongos a 32 metros. Então não é as mosquinhas na pia, a louça suja que faz isso. E tem que entender sobre a respiração de algum dos insetos. Por exemplo, eu acredito que eu ainda vou parar esse vídeo, vou gravar outro mostrando com criolina, vou matar uma barata, tá? Vou pôr o flash aqui porque vai estar escuro, eu gravei sem flash. Mas vamos lá. Então, aqui eu não preciso me preocupar com aqui. Aqui é álcool puro de posto, com 20 gotas de citronela e 25 ml de detergente. Você põe aí uma colher, uma tampinha, algo parecido vai se assimilar. Vou pôr um pause. Voltei. Essa garrafa você não vai usar mais para beber água nela, não vai usar para nem pôr desinfetante nem nada. Porque você vai usar um negócio que é perigoso, forte, tá aí na descrição. Aqui é álcool de posto com água, né? 100 ml de álcool de posto, 400 de 375 de água, 25 de detergente e 20 gotas de citronela, que é o que eu gosto. Quando mexe com isso, você nem precisa usar muito isso, que não vai ser algo para repelir, vai ser para matar, atirar na barata. Você vê uma barata, você vai jogar esse produto, ela vai se esquivar, você tem que acertar ela. A barata, ela tem 20 aberturas abdominais chamada espiráculos. Então, por cima dela, ela tem aquela proteção que é a asa. Se o tiro bate ali, ele expele, ela não morre. Tem que acertar por debaixo. Eu já fiz vários vídeos. Aqui nessa água, cara, presta atenção, ó. Tô jogando aqui, ó. Vocês podem ver que fica igual aqueles negócios de matar formiga. Certo? Ó quantas gotas já caiu. Aqui tem quase umas 20 gotas. Certo? Isso daqui você tem que tomar cuidado. Se espirrar na tua casa inteira, isso daqui mata até você, faz mal. Isso daqui prejudica criança, recém-nascida, cachorro, gato. Se ficar atirando e não acertar, esse não é para matar pernilongo, certo? Aí, ó, 20 gotas de citronela também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso é opcional, não precisa, certo? O mais importante é isso daqui. Nesse tantinho aqui, se você não tem medida, não entende, você vai jogar até a metade aqui de detergente, uns 25 ml. Você pode pesquisar e colocar, ó. Só isso daqui já adianta, mas você vai pôr mais, ó. Vai pondo aí, ó, você vai ver. Ó, mais um pouco, você vai perceber que é aqui, ó. Pronto, parou. Certo? Acabou. Aqui, você não precisa pôr álcool, não precisa pôr mais nada. Aqui você já tem agora nessa composição algo químico perigoso,
Ele não vai queimar você, mas não pode pegar na tua pele, não pode pegar no teu olho, não pode acertar num ser humano, não pode jogar num cachorro, porque aqui tem o produto, né, que é esse emulsificante, entendeu, né? Que é esse produto aí chamado, que as pessoas chamam de criolina. Quando eu chacoalhar aqui, vai ficar tudo branco, entendeu? Ó, isso tá caindo na minha mão, certo? Aí agora eu vou parar a filmagem, vou colocar ele aqui assim e vou filmar com flash para eu mostrar, procurando e achando uma barata. Vou lavar minha mão porque caiu na minha mão. Ele tá diluído, ele não é muito forte, porém ele é tóxico. Ele causa severas queimaduras. Então, a pessoa que vai usar não vai deixar vazando. Vai atirar e já era. Vamos lá então, pessoal. Fui. Então vamos lá, pessoal. Mostrei aí como eu fiz. Provavelmente onde eu for vai ter uma barata. Isso eu não vou atirar só em mosquito, porque onde tiver mosquito eu vou ficar atirando na minha casa, vai prejudicar. Vou pôr um pause aqui para eu apertar melhor. Comecei, pessoal. Vamos lá. Provavelmente, geralmente em alguns lugares assim, vai ver se dá um tiro, certo? É criolina, o cheiro é forte. Aqui já temos uma aranha. Os caras falaram, ah, não mata aranha. Ó, aranha já levou vários tiros. Ó, uma mosquinha dessa, ó. O que aconteceu com ela? Já era, queimou até. Certo, aqui tem uma aranha, ó. Ela grudou aqui. E a outra tá por aqui. Também vai pro saco. Vou mostrar aí ela morrendo. Agora o principal é achar barata. Vamos ver se eu acho elas por aqui. Ou que eu mostrei um vídeo matando essa daqui só com inseticida para mosquito repelente. Matei com repelente, pessoal. Matei apenas com repelente. Imagina com isso com criolina, cara. Então, totalmente diferente, né, agora. Bom, aqui, olhando assim, já se vê uma ali, ó. Certo? Nem que eu tiver que tirar os bujão daqui eu consigo acertar o espiráculo dela. O espiráculo são 20 aberturas abdominais ali do lado. Um tiro só que eu acertar de cheio, ela já vai pro saco. Ó. Então vamos lá, pessoal. Ó. Pegou. Ela veio ainda pra cá pra se ferrar. Pronto, ó. Vou parar. Ó, ela vai sair. Ó, ela já tá mal. Ela já tá mal, pessoal. Já tá mal. Não vou deixar assim. Ó, ela já tá mal. Ela já tá mal. Malzona. Tá mal, pessoal. Ó lá, ó. Ela vai tentar entrar aqui. Puta, acabou o flash. Puta, pessoal, que merda. Que droga, cara. Ela ia tentar entrar aqui no ralo. Ela ia tentar entrar aqui no ralo, cara. Ela morreu aqui na ponta do ralo, cara. Eu vou tentar pegar um isqueiro para mostrar para vocês. Ela morreu. Vocês viram por quê? Por causa da criolina. Então tem que saber acertar. Eu vou pegar um isqueiro. Eu tenho um aqui. Ó, ela morreu ali, cara. Que droga. É, pessoal, é difícil fazer os vídeos. Ah, cara. Olha ela aqui, ó. Ela tá andando. Ela tá mó mal. Isso que eu não atirei nada, cara. Ela tá passando mal aqui, ó, pessoal. Olha, tá quase morrendo. Aí nisso, cara, se atira mais um pouco. Mas ela vai morrer, pessoal. Tá vendo? Mancada, né? Pegou o que é o espiráculo dela. São 20 aberturas abdominais que ela tem. Beleza, pessoal? Acho que não precisa mais nada. Tá provado aí que ela tá morta. Ou já vai morrer, porque eu tenho que espirrar mais, né? Só dei um tiro, ela foi pro lado. Certo, pessoal? Para que vocês possam entender disso. Então, do mesmo jeito que ela morre aqui, você tem que jogar um pouco mais, cara. Mas eu já dei um tiro de misericórdia. Acabou meu flash aqui. Tá aqui, ó. A bateria está muito fraca para usar flash. Porém, eu fiz o um vídeo aí mostrando para vocês. Isso não se brinca, isso é um perigo. Isso você não pode brincar, espirrar no rosto, jogar aqui no alto, matar mosquito. Isso daqui é para barata, aranha. Não atirem em lagartixa, por favor. Beleza? E esse é o melhor vídeo que eu fiz mostrando aí sobre o inseticida. Certo?
posso ir lá e concluir para vocês aí, certo? Fiquem com Deus, não deixem de se inscrever no canal, curtam, compartilham e vejam todos os vídeos da playlist sobre inseticida caseiro, porque foi pensando em vocês que eu fiz, certo? Vou tentar por nós aí mostrar aqui para vocês, de verdade. Beleza? Barata que morto. Certo? Fiquem com Deus. Muito obrigado a todos. Valeu. Fui.